Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, mais um vídeo aqui para o canal, dia 2 de junho. Vocês vão me acompanhar, espero muito que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Já estou aqui no meu horário de almoço, mas eu gravei umas imagens mais cedo. Eu fui no centro para a loja e era ao lado da lojinha a partir de R$ 3. Então, passei lá para olhar umas coisinhas para o meu pai, que, como vocês sabem, eu vou fazer uma transformação lá no fim de semana e claro que eu vou gravar para vocês. Comprei algumas coisinhas, vou mostrar para vocês, que eu vou deixar aqui no carro, né? Agora só tô gravando vídeo no carro, igual o vídeo passado. E vou mostrar para vocês que eu já deixo aqui tudo arrumadinho para sábado eu levar para casa dele. Então, deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Que foi no Mega Útil, que eu quero trocar dois potes dele que tem lá de biscoito. Que são de plástico e já tá, ó, bem antigo, né? Daí eu comprei esse de vidro com a tampinha preta. Esse foi R$ 19 no Mega Útil. E um pouquinho menor, que não tinha do mesmo tamanho. Igualzinho também, esse menor foi R$ 14. E aqui foi lá na lojinha a partir de R$ 3. Eu comprei uma lixeirinha para ele. Nessa cor terracota, para colocar lá no quintal, que a dele tá bem velha e é sem tampa, sabe? Quatro pratinhos, que a gente gosta muito desses pratinhos para colocar na mesa para comer um pãozinho, tomar um café de manhã. São pratinhos para sobremesa. Isso daqui que eu comprei, eu queria essa cor, por isso que eu não comprei aqui na loja vende. Eu queria dessa cor para combinar com a cozinha dele. Nova. Isso daqui é para colocar água para Tiquinho, para deixar lá na cozinha, que tem água lá no apartamento dele, né, que é o outro quarto, né, que é do Tiquinho. Mas o papai gosta de deixar uma lá perto da pia também, então comprei essa cinza e vou trocar também detergente, sabão e bucha, sabe? Então essas foram as comprinhas na lojinha de R$ 3. E lá na lojinha de R$ 3 também, eu comprei pra mim essa forminha aqui pra mim fazer meu bolinho de banana que eu quero fazer, mas eu queria uma forma pequenininha, então comprei essa daqui. E hoje completa 78 dias que eu fiz a minha comprinha no lado rosa, né? Chegou. 78 dias, gente, eu já nem tava esperando mais. Vou abrir aqui, né, porque eu não vou aguentar esperar chegar lá em casa, né? Ansiosa. Vamos ver. Veio esse pacotão porque eu comprei mais um enchimento. Então veio mais um enchimento. E agora vamos às capas. Então veio uma nessa estampa. Uma de poá. Tudo preto e branco. Uma desse jeito. E uma assim. Então, essas aqui é para eu fazer cama posta. Inclusive, vai ser esse fim de semana agora que eu vou usar. Essa aqui eu comprei para sala, mas eu tenho um cobre-leito bege que dá para fazer cama também. Então, esse aqui é tanto para sala quanto para quarto. Muito linda essas estampas. Então, primeira essa. A segunda essa. Essa. E essa. Eu amei esses tons. Achei que vai ficar bem bonito. Por último, dá pra pôr tanto na sala quanto na cama também, porque eu tenho aquele cobre-leito verde meu, que todo mundo gosta dele. De um lado ele é estampado e do outro lado ele é um verde com os detalhezinhos, tipo um chapiscadinho branco. Então, eu usando do outro lado, vai dar pra me colocar na cama também. Que são tons verdes. Então, com essa estampa. E dá pra me usar na sala também com uma manta bege. Vai ficar muito lindo. Assim. Esta e essa.
Então foram três jogos de capas, de almofadas e mais um enchimento. Oi, bebê! Oi! Olá, princesinha! Vida! Oi! Tudo bom? Por aqui, algumas coisas fora do lugar, mas tudo normal, a gente arruma. Ganhei mais um presente adiantado de aniversário, gente. Já que eu tô amando, tô nessa vibe, né, de ter que usar também, é uma passadeira. Vou colocar ela aqui. Ela é tipo um tapete, tá vendo? E eu amei, Aninha, obrigada! Então agora nós vamos varrer aqui, dar uma ajeitada e estrear nossa passadeira nova, né? Super amei, linda! E tons que eu gosto, né, gente? Um begezinho. Você gostou, filha? Ei! Kiko tá lá na janela olhando o movimento. Né, Chico? Vamos organizar aqui? Separando as coisas, gente. Descendo e colocando dentro do carro. Carro tá cheio de coisa pra tal da transformação que eu vou fazer na casa do meu pai. Peguei esse banquinho aqui que eu tinha, que desmonta. Uma das escadinhas, quero fazer um negocinho lá. E o dia que eu comprei esse daqui, ó, da Shein, de amarrar a cortina, eu achava que era... vinha um item só. E vem as duas cordinhas, um pra cada parte da cortina. Então vieram dois. Sobrou esse daqui, vou levar também pra cortina da sala. Vai ficar uma gracinha a casa dele. Ah, tô toda empolgada. Eu deixei aqui esses que a hora que eu descer pra levar o lixo, eu já coloco isso aqui dentro do carro. Porque senão você sabe, né? Deixar aqui os gatinhos fazem a festa. Gente, olha aqui. Aquela sacola que eu comprei na lojinha de R$3. E esse daqui é o filtro de barro. Acho que ele vai gostar demais. E agora mais essa aqui. Ali tá um varão regulável, que eu vou colocar lá na pia. E o outro vai pra sala. Tudo ok. O presente de aniversário da minha irmã tá ali. Ela falou que não vai aguentar, que eu falei pra ela que chegou, né? Eu comprei uma blusa da Shein. Aí eu falei pra ela que chegou. Ela falou, ah, não, não vou aguentar até o dia do meu aniversário, não. Aí já tá ali que eu já entrego pra ela sábado também, pronto. E agora vamos lá, né? Peguei as correspondências que tava ali. E aí, eu deixo aqui, ó, pros moradores pegar. Não tinha nenhuma pra mim. Nenhum recebido. Aí eu coloco aqui assim, ó. Cada um pega. Bora subir. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. Arrumei a sala. E ó, tá arrumadinho. E olha que lindo, gente. À medida que vai passando o pé, vai mudando, ó. Olha, muito lindo. E quase que deu o tamanho certinho, olha aqui. O tamanho do estrago aqui nessa fileira é 2,16. E o tapete é 2 metros. Então, sobrou 8 centímetros de cá e 8 de cá. Olha, quase que cobriu tudo. Espero que não faça mais frio, porque esses aqui, ó, tá na beirada. Eu tô passando aqui devagarinho. Nossa Senhora, que peleja. Deus abençoe que resolva logo, né? Mas, ó, cormadinho, tudo beleza. Eu vou deixar mais uns dias essas almofadas aqui
Depois, fim de semana, eu troco a manta e coloco uma das estampas que veio do lado rosa. Olha lá, a vida brinca. Ó. Brinca sozinha, um tempão com essas bolinhas. E tudo certo. Tudo arrumadinho, só o tripé que tá ali. Agora eu vou dar uma ajeitada aqui na cozinha, colocar aquelas passadeiras lá para poder bater, limpar o banheirinho, juntar tudo aqui para ficar top. Tudo certo, minha gente. Agora eu vou tomar um banho e descansar. Amanhã, se Deus quiser, eu gravo mais para vocês, viu? Esse foi o vídeo de hoje, espero muito que tenham gostado. Não deixe de deixar seu joinha para me ajudar. Quem está chegando agora, seja muito bem-vindo à nossa família. Não deixe de se inscrever aqui abaixo para nossa família crescer, tá? É de graça, não paga nada. E assim você acompanha todos os próximos vídeos que eu for postando. Ativa o sininho de notificação para toda vez que eu postar um vídeo, você receber ele em primeira mão. Um beijo, fica com Deus e até o próximo. Tchau!